parte do, do jogo, então, então aí é que, é que, é que passava. Não, está tá porreirito aqui, ó. Então, o espaço em si é muito porreiro. Ah, e um gajo também não pode pedir muito, não. Um gajo de fronteiras não pode... Ah, e aquilo, aquilo na altura da, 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 do evento, por si só, estás a ver? Aquilo não é qualquer um que faz, aquela merda. É fácil, não é? É fácil porque aquela merda eles põem lá cruzamento, mas na parte dos cruzamentos, olha este aqui no monte que nunca me cruzou, lá nos cruzamentos, encaixava em todo lado. Começava à frente, começava, aliás, vim com a aba a banar. Ora, e assim, aquilo tinha cruzamentos que uma pessoa evitava, né? Passava com as duas rodas, porque abriam lá partes. Elas normalmente tiram as zonas mais complicadas, porque eles depois, por exemplo, à noite, depois fecharem a pista até ao dia seguinte, se derem tempo de noite, fazem de noite. Se não, de manhã, quando o sol é o pé ao passeio lá acima, à pola mesmo. Eles mais têm o povo a pôr a pista mais da água porque é por fazer o challenge. E por acaso andou ali o Tiago e andou o Carvalho. Um colega que tem um 60 no GR. 37, que veio aqui meter 37. Os dois a ficar. Mas chegou só o dia, nenhum nem outro. Não, embora esse Carvalho tem giro, mas é só para a fotografia. Eu estou para ver em Terras de Bouro, os dois. É no próximo fim de semana. Não, essas estou um bocado. Quando vai de sábado? Ah, pois é. É assim, eu também vou, mas só vou para as 3 da tarde. É para a hora que posso ir. Eu trabalho de manhã, comprometi-me em trabalhar ao sábado de manhã, agora é fodido dizer que não. Não sei se não foi no sul. Chegou ao Chico, foi naquele linho verde. Comecei com o Chico, e depois o Chico veio cá para baixo, e entretanto, montei um na Quintana, e depois ele fez uma proposta. Passado um anito e tal, monta o salão. Então vem a cabeça e ficou fodido para outro lá para baixo, poxa.
para fazer lá para os urgentes. Pai, não. Ainda me perguntam porque se eu não trouxe o Jeep. É que eu vinha uma altura enganado, sabes? E nos primeiros 400 metros já não abria a mala do Jeep atrás. Já tinha aquilo tudo empenado. Nossa, o que é que está lá?
das molas? Hã? No Fernão das molas? Não, as molas. Tu andas para... Deve fazer manobras. Esta senão, cara. Trem. Está lá para frente, está lá para trás. Fora-se, cadê? Engrenaste, arrancaste, ele está lá um bocadinho e... Não vai mais nada. Foste para andar para a frente. Exato. Se deres para trás, volta a escalar. Portanto, se ele parar aqui, se der aquele baloiçar, vais para arrancar e ele estava logo. Não tem nada para vender. Aí eu estou.